Rapaziada, mano, iniciando mais um videozão aqui no canal do Luke, certo? Nesse vídeo aqui tô com meu parceiro LJ, dá um salve aí, meu parceiro. Salve! O que a gente vai fazer, rapaziada? Mano, a gente vai chegar lá no banco lá e vamos esperar o carro forte chegar pra gente poder pegar ele aí, mano, na surdina aí, explodir ele lá e pegar o dinheiro, mano. Mas sei lá, não sei se os caras tá pela cidade aí. O que você acha, meu parceiro? Você viu os caras por aí, mano? Vi não, mano. Eu também não vi não, Sinceramente, vi pai. não. Cê é louco. Tinha um Corolla aí da PMRJ arrastando, mano. O maluco é brabo, hein? Mas eu acho que não dá pra nós não, hein, pai. Que você acha? Que não... Na Tu sabe, né? verdade... Ô, LJ, na É aquele verdade... policial novato, sabe? É os novatos, né, pai? Tá ligado? É os coxinha. E sem contar que tem um maluco lá da Força Tática também, que dizem que o maluco é brabo, mas não sei não, hein? Que esse cara é fraco, não sei não. Vamos ver, né, meu O parceiro? brabo é nós aqui. Mas é os bravos, né? Tá ligado? Vamos encostar lá então. Deixa que eu ensino pra eles como que dirige, entendeu? Então vamos pra lá então. Tomara que a gente não trombe esses caras aí, né, mano? Porque tá ligado, né, pai? Trombar os caras é foda. Os caras Quem se prender trombar, a nós. gente mexe mais, pô. Então já era Relaxa. então, é isso. Vamos encostar lá no banco lá, fazer aquela fita lá. Vamos estourar a boa dessa vez, hein? Vamos pegar pelo menos aí 50 mil, mano. Deixa eu já Não, marcar hoje a gente aqui. caiu. Vamos pegar 50 mil aí dessa vez. Mano, eu tô Fazer querendo. aquela viagem, cê é doido. Ô, daquele jeito, né, pai? Tô querendo comprar um carro novo aí, tá ligado? Também, ó, cê é doido. Vamos encostar então, você é louco, mano. Só que tô um pouquinho de medo, pai. Eu tô achando que os caras, mano, vai encostar com tudo, hein, mano. Mas nós né, vai fazer essa fita aí do carro forte rapidão, mano. Não, tem que ser rápido. Se bobear também, aí dá ruim. Tem que ser cena rápida, hein, pai. Carro forte encostou, né? Já toma de assalto. Então vamos lá, ó, já tá ali, tá ali. Tá vendo, pai? Vamos dar a volta. Ele tá ali, tá vendo? Vamos dar a volta aqui na esquina pra gente pegar ele de surpresa, mano. Que ele tá ali na É esquininha bom que já. a gente olha se não tem ninguém também, né? Sim, isso mesmo, pai. Dá uma olhada aqui. Mano, por enquanto tá limpo, velho. Tá. Tá de Aquele boa, né, modelo. pai? Tá de boa, né? Por enquanto. Só nós aqui, velho. Cê é louco, rapaziada, mano. Já estamos chegando aqui no banco daquele jeitão. Vamos dar resinha aqui. Vamos parar o carro aqui, pai. Vamos parar o carro aqui. Parar o carro aqui na esquina, ó. Aí. Aí nós corre pra cá, Peraí. entendeu? Qualquer coisa. Nós corre pra cá. Entendeu? Vamos abaixar aqui, abaixar aqui, abaixar aqui, pai. Peraí, estacionar aqui. Será que não tá muito longe, não? Se eles virem, vai vir correndo, sabe disso, né? Você acha, mano? Será que dá tempo? Eu acho que tá, mano. Tinha que botar logo na calçada Tá, ali, meter um doido lá, então logo, mano. vamos dar a volta no quarteirão de novo e parar os carros lá na frente. É, mas. Você é louco, pai. Você viu, né, mano? O carro forte. Será que ele percebeu, mano, que a gente tava tentando Eu fazer alguma acho, mano. coisa? A gente vacilou em ter rodado, velho. A gente tinha que ir direto. Você é louco, mano. Então vamos parar aqui o carro aqui, ó. Certo? Pra gente poder ver essa fita do carro forte aqui, mano. Você é louco, mano. Sim. Vamos descer aqui. Vamos na moralzinha aqui, pai. Vamos ver se a gente consegue avistar esse carro forte aí. Eles não devem Nada, mano. estar tão longe, não, mano. Sei Nada, lá. mano. Ele sumiu o carro forte, pai. Você é louco. Rapaz, bicho, meteu macho, hein? Você é louco. E agora, mano? Rapaz. Você é louco. Tá Nossa. estranho, mano. Será que isso aqui. Mano, será que era armação? Tá estranho, hein, pai. Carro Rapaz. forte tava ali Tem não, hein? moscando e do nada fugiu, mano. Vamos voltar pros carros aqui, pai. Então. Entra, mano. Não pode moscar, não, mas se não. Sabe, né? Lascou. Deixa eu Cheguei, entrar cheguei, aqui. pai. Entra aí. Percebeu que o alarme tá tocando ou é impressão minha, mano? Alarme tocando do banco? Eu acho. Cê é Ou louco, eu tô não é? ouvindo também, mano. Eu tô percebendo isso, velho. Será? Nossa, Eita, moeu, pai. poxa, Moeu, moeu, moeu. lascou, velho. Polícia, pai. Pra Polícia. cá. Encosta, encosta. Corre, Ah, corre, pai. Corre, vixe, deu corre, corre. ruim. Cê é louco, deu ruim, deu ruim. Não. Sabe, eu não quero virar, velho. Ô, mano, era armado, velho. Tá no rádio aí, mano. Perdeu, perdi. Ah, não, eu vou fugir aqui. Cai, Ih, mano, deu ruim, velho. deu ruim, pai. Deu ruim pra mim aqui, isso é louco, mano. Ah, parede aí. Tudo bem, senhor? Eu tô fugindo aqui, beleza? Vou, né? Tem mais aqui, velho. Você é louco, mete marcha aí, pai. Fui pego já rápido, os caras já me pegou, mano. Tenta desenrolar aí, velho. Dá algo, né? Dá uma moralzinha, velho. Tudo Sei lá, bem, fala senhor? alguma coisa aí. O que vocês estavam aprontando ali na frente do banco? Então, senhor, eu só tava passeando ali, só, passando. Ô, Tá. Ninja, tô com um meliante aqui, Ninja. Tô te esperando aqui.
Tava fazendo nada demais não, senhor. Só tava passando por ali só. Rapaziada, deu ruim, mano. A polícia logo veio a milhão, mano. Acho que era uma emboscada aí de carro forte. Cê é louco, mano. Tentamos pegar o carro forte aí, deu ruim demais, mano. Você conseguiu fugir, meu parceiro? Conseguiu fugir? Consegui. Já Boa. taquei o carro aqui. Cê é louco, não deu tempo de fazer nada. Eu bati no poste, mano. Bati no poste aí, o Corolla já me cercou. Nossa. Bora, sobe aqui na viatura. Tá bom, senhor. Vou te levar lá pra VP. Tá bom. Seu Aqui. carro depois eu vou. Cê é louco, rapaziada, mano. Os caras me pegou aqui. Corolão veio a milhão. Não teve nem como fazer nada, mano. Agora os caras tá comigo dentro aqui da viatura. Cê é louco, mano. Bora, menor. Fala onde é que tá teu parceiro agora que eu sou uma caça dele. Sério, senhor, que eu vou ter que falar isso? Vai, desenrola aí. Então, senhor, eu acho que provavelmente ele tá lá na favela lá, senhor. Que nós combinou lá de trombar lá, entendeu? Caramba, Não, rapaziada, não mano. tá fazendo calor não, hein? Não, não. Calma não, senhor. Tá na favela aqui mesmo. Caramba, rapaziada, mano. Eu tive que falar onde meu parceiro tá, mano. Porque o polícia aqui tá bravo, mano. Então não vai ter como limpar a barra do parceiro aí. Foi o que vocês estavam fazendo lá na frente do banco ainda? Não me falou nada, hein? Então, senhor, eu tava só esperando o carro forte, né, senhor? Tá esperando um carro forte, né? Tava. Era uma armadilha, eu acho, né, de vocês. Você achou que ia ser fácil assim, pegar o carro forte? Ah, eu achei que tava fácil, né, senhor? Mas sabe como que é, né? Pandemia aí. Também tá precisando de uma grana aí, senhor. Cê é louco, rapaziada, mano. Ele tá aqui nas favelinhas procurando o LJ, mano. Cê é louco, será que ele. Tomara que ele não ache o LJ, coitado, mano. Que eu tive que falar onde que o parceiro tá, família. Senão deu ruim, os caras vão me levar em cana aí, já era. Ele tá da milhão aqui, ó, procurando os caras, ó. O LJ acho que tá intocado, pai. Cê é louco. Que vai dar ruim pro teu parceirinho também, hein? Não. Contei ele aqui já também. Ele tem passagem, senhor. Não pode ser preso. Aí, rapaz, chuva. Bora, menor. Desce daí, menor. Eita, puxa. Ô, senhor. Desculpa aí, senhor. Calma, senhor. Ai, ai, ai. Ai. Calma. Desculpa, senhor. Bora, nem tenta, nem tenta. Entra na viatura também. Caramba, família. Achou o LJ, família. Quando tu. Cê é louco, rapaziada, mano. Pegou o nosso parceiro LJ também. Aff, mano, cê é louco. Vou tentar trocar ideia. Vou tentar trocar ideia, galera, com a polícia aí, vamos ver. Ô, senhor. Senhor. Então, senhor, que a gente tá aqui, entendeu? Uma situação apertada aí, senhor. Tá passando várias necessidades aí de família, entendeu? Tem como aí soltar a gente aí, tá ligado? A gente não fez nada, não. Vocês estavam querendo pegar o carro forte, quer que eu libero ainda, mano. Vocês têm noção disso? A gente tava só olhando, Só olhando, senhor, só olhando. Aí, velho. Vou LJ. mostrar pra vocês aqui onde tá o carro forte agora. LJ, moiou, pai, moiou. Entendeu? Ele me Bastou, mano. obrigou, tipo, falando onde você tava, parça. Não teve nem como fazer nada, mano. Nossa, velho. Você é louco, mano. Ele falou que vai levar nós até o carro forte agora, parça. Complicado. Era armadilha, os caras tava fazendo armadilha pra nós. Né? Deixa eu bater um rádio aqui, quero ver com os caras onde tá o carro forte pra mostrar pra vocês. Acharam que ia ser fácil assim pegar o carro forte, né? Ah, senhor, tava moscando, E aí, nós viu ele lá na só esquina, parça. pausa aí, pausa aí, pausa aí. Pausa aí. Tá aqui? Peraí. Rapaziada, mano, olha o carro forte ali que eu vim babando pra poder pegar, mano. Já era. Era esse então, ô Souza, o carro forte? Olha o carro forte aqui, pai. Cê é louco, mano. Era isso que vocês queriam? Era esse aí, pai. Cê é louco. E aí, você não É, ajuda nós quero. não a pegar, mano? Nós dividimos com você o dinheiro, pai. Não, quero não. Vocês vão pegar a cadeia agora. Cê é Já deixei louco, teu parceiro lá, rapaziada. agora eu vou te voltar lá, vou te deixar lá também. Deu ruim, rapaziada, mano. Cê é louco. Amassa no like aí, galera. Videozão top no canal. Tamo junto, até o próximo vídeo.